Canal Brega, exclusivo. É o Balaquinha. Cara. Tamek. É o Dom, porra. Ela é do TikTok, faz vídeo pra provocar. Com esse short todo, é claro, vou comentar. Já compartilhei, deixei minha curtida. Tô impressionado no bundão dessa menina. É louca na dança, não é uma batida. Uma presença, não sei se lembrada. Menina do TikTok, o Livinho vai mandar. Menina do TikTok, o Livinho vai mandar.